tamba lá. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha aí, galera. Olha o tamba passando aqui. Olha a boca do tamba aí. Bichão aí. Aí, olha a boca dele aí. O bicho tá tentando pegar alguma coisa aí. Galera, no vídeo de hoje a gente vai estar acompanhando a nossa rotina aqui do dia a dia do nosso sistema aqui de aquaponia. Sistema de criação de peixe, criação de tilápia, entendeu? Vou estar mostrando vocês aí que não é bicho de sete cabeças, galera. Primeiramente, quando a gente acorda aqui, a gente acorda olhando aqui as bocudas, bichona, ver se tá tudo tranquilo, ver se tá tudo direitinho, entendeu? Pra gente tá podendo jogar o alimento aqui pra elas aqui, entendeu? Galera, agora vamos pra nossa aqui rotina diária, que é a alimentação da nossa cria. Vou estar compartilhando com vocês aí um pouco da nossa bela criação de tilápia aí. Vou estar alimentando elas aí. Tilápia em si não, tem vários outros tipos de peixe aí, mas o que predomina aí é a tilápia. Então vamos estar alimentando aí, já estão tudo alvoroçado aí, vou estar mostrando vocês aí. Ó como elas já estão já, ó, já sabe que eu vou estar dando ração a elas. Já estão tudo inquieto aí, vou estar jogando um pouco de ração aqui, galera, ó. Deixei aqui já no esquema aqui. Vou estar oferecendo elas aí, ó. Ó como elas já vem tudo, ó. Eita, olha aí. Show, show. Show, né, galera? O problema é que a gente não pode ficar muito perto, não. Senão toma aquele banhozinho, entendeu? Senão já é, viu, né? A gente toma aquele banho, ó. Olha o tamba, galera. Olha o tamba. Olha o tamba aí. O tamba vem buscar. Olha o pintado aqui, olha o pintado. Galera, esse pintado aí vocês podem estar criando junto com o tilápia, galera. Que é um pintado mais doce, que é um. Na verdade, é um híbrido, entendeu? Ó, vamos ver se a gente vê o tamba aí. Show, show. Rapaz, uma mão de ração, galera, é um tapa, entendeu? Você joga uma mão de ração e em poucos segundos já era, entendeu? Essas bichas têm uma fome que eu vou te contar. Ó, olha o tamba, galera. Olha a boca do tamba, olha o tamba aí. Olha o tamba, olha o bichão. Nossa. Galera, deu pra ver o tamba aí, não deu? Deu pra ver o tamba. É, galera, e aí se vai, galera. E aí a ração vai embora, ó. Ó. Olha só que coisa maravilhosa. Galera, o único problema é na hora de abater, entendeu, galera? Como que você abate um peixe desse, hein? Entendeu? Estão tudo já acostumados aqui, ó. Muito show, né? Cadê? Vamos ver. Olha o tamba, galera. Olha a boca do tamba. Caraca, eles estão querendo comer ração, mas a tilápia não deixa, não. As tilápias são muito mais ágeis do que o tamba. O tamba é muito lento, cara. Quando eles vão vir buscar ração, a tilápia já acabou com tudo. Olha lá, ó. Eu tenho que ficar jogando em lugar separado para ver se ele consegue pegar. Ó, ó. Galera, agora a gente vai dar ração agora as tilápias da caixa lá. Vamos estar acompanhando aí também. Dar um pouco de ração a elas aqui. Galera, essas aqui já são um pouco mais tímidas, não são que nem as do tanque lá. As do tanque lá já estão mais acostumadas com a gente, que toda hora ali a gente perto ali, né? Essas aqui são mais tímidas, mas a gente vamos ver aí se a gente consegue fazer uma boa captura delas aí. Opa, aqui também, galera, ó. Já estão perdendo timidez já, ó. Já estão vindo mais próximo, entendeu? Ó, essas tilápias aqui, galera, estão de um tamanho bom já. Já passou da hora que eu tá passando lá pro tanque lá, mas no momento lá o tanque já tá super lotado, como vocês veem lá, né? Não tem como eu tá passando essas tilápias pra lá. Então eu vou tá dando um aguenta nelas aqui mesmo. Vou botar mais um pouco aqui. Mais uma, jogar mais uma mão. Como vocês percebem, essas aqui são um pouco mais tímidas. As do tanque lá são mais soltas, entendeu? Ela vem mais próximo de você.
É isso aí, galera. Essa é a nossa rotina aí, ó. Entendeu? Aí, galera, nosso pé de hortelã como tá top, ó. Show, né? Muito show mesmo, pé de hortelã. É isso aí, galera. Aqui é a nossa bela criação de tilápia aqui, ó. Junto, integrado com o sistema de aquaponia. Galera, acabei de chegar agora do trabalho aqui. Vou estar finalizando aqui minha rotina do meu sistema de criação de peixe. Vou estar jogando mais uma porção de alimento. Essa é a última. Agora, o próximo alimento agora eu só vou oferecer pela manhã. Vou estar aqui, inclusive tem tempo, pouca ração, galera. Como eu falei, um pote desse aqui é 2-3 dias, ela acaba com tudo, mas só vou encher agora só amanhã de manhã, vou dar só esse pouquinho mesmo, tem muito pouco aqui, mas só vou dar esse pouquinho. Amanhã eu encho ele novamente. E vamos lá, né, galera? Vou estar colocando um pouco aqui para elas e um pouco lá para a tilápia da caixa também, entendeu? Só um pouquinho mesmo para não ficar com fome. Galera, como vocês podem ver, já estão tudo alvoroçados já, ó. Já sabe que eu vou colocar o alimento, ó, como eles ficam. Já tudo já, ó. Porque tá escuro, galera. Eu vou tentar ligar o flash aqui, ver se dá pra ver alguma coisa. Deixa eu ver se dá pra ver alguma coisa. Ó, tá escuro, mas dá pra ver, tudo se mexendo, ó. Vou colocar aqui, ó. Aí, galera, ó. Ó o tamba aqui, galera, ó o tamba. Ó, tá. Coisa linda, olha o bocão dessa tilápia, olha a barbatana do pintado. Vamos ver se a gente vê mais. Olha o tamba aí, galera. Olha o tamba passando aí, ó. Vou falar baixo pra não espantar eles, galera. Olha o tamba aqui mais uma vez. Olha o pintado aqui, galera. Olha o pintado aí, galera, passando aí. Olha o pintado aí, pra quem não viu. Olha a boca lá do tamba lá. Olha a boca do pintado aqui, galera. Olha o pintado aí. Olha o pintado passando aí. Galera. Olha o tamba lá. Olha aí. Olha aí, galera. Olha o tamba passando aqui. Olha a boca do tamba aí. O bichão aí. Olha a boca dele aí. O bicho tá tentando pegar alguma coisa aí. Olha aí. Olha o bichão, galera. Olha o enorme aí. Top. Outro aqui, galera. Nossa, acabou. Acabou com a festa, é isso. Galera, quase que eu tomo um banho ali agora do tamba. Mas deu pra ver, né, galera? Muito top, né? Às vezes você chega cansado do trabalho, você se diverte aqui jogando comida pros seus peixes. É isso aí, galera. Vou estar finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do meu dia a dia, do meu sistema aí, da minha criação de peixe. Entendeu? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou aí, não deixe de se inscrever no canal, deixar seu like aí, seu comentário. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.